Quando eu tinha por volta de 6 anos, eu ficava na cozinha assistindo TV naqueles televisores velhos, assim, que você muda o canal com o botão. E a gente ficava assistindo luta. Por volta de 6 anos, eu ficava na cozinha assistindo TV com meu pai naquelas televisões velhas, assim, que você mudava o canal no botão. E a gente ficava vendo luta. Eu tinha uns 6 anos, 7 anos, mais ou menos. E a gente tinha aquelas TVs, antes do controle remoto, sabe? Que você mudava. Tinha na cozinha uma dessa, como eu e meu pai, a gente assistia muito as lutas de Vegas e tal. E eu sempre gostei de boxe, porque eu sempre fui uma criança, assim, muito agressiva. Eu também já era uma criança meio agressiva. Violenta e tal, tinha uma bota ortopédica. Não chegava a dar soco. Não, eu usava bota ortopédica, então eu chutava. Eu só chutava. Muita bicada em quem me zoasse. Daí, fã do Tyson, né, cara? Comecei a gostar muito de boxe por causa do Mike Tyson. Por causa do Tyson, né? Eu assisti as lutas dele, eu acho, nossa... Quando ele foi preso... Imagina, o Mike Tyson preso. Eu fiquei revoltadíssima. Pô, eu fiquei, meu, irada. Irada. Aquela vagabunda foi lá atrás dele. Nossa, eu não acreditei, revoltadíssima, assim. Daí ele veio pro Brasil e foi preso de novo. Foi preso de novo? Que é, meu, bizarro. E eu tava trabalhando, atendendo umas clientes. A minha chefe chegou e falou assim... Sério, eu tô indo ver o Tyson. Tô indo lá ver o Mike Tyson. O quê? O Mike Tyson? Que Tyson, cara? Tyson. Mentira, né? Para tudo. Aí ela virou e falou assim... Lá, o Mike Tyson. Cala a boca, mentira. Ela... É, o Mike Tyson. Mike Tyson. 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 Mike Tyson, free, free, Mike Tyson, free, dererê. Free, free, Mike Tyson, free, dererê. Esse? É! Isso aí! É, meu, Mike Tyson. Aí eu olhei pras clientes e falei assim, olha, desculpa. Vou ter que sair daqui e vou ver o Mike Tyson. Vocês vão ter que me desculpar. Mas eu vou ter que ir ver o Mike Tyson. E elas, pô, foram muito queridas, algumas delas até seguiram a gente. Peguei e saí correndo, descendo, as clientes junto comigo. Saí correndo até a porta da galeria, quando a gente chegou lá na frente, eu... Coração a milhão. Olhei pros lados e falei, cadê? Cadê o Mike Tyson? Aí eu vi uma muvuca descendo. Vi uma muvuca de gente descendo a rua. Uma galera, assim. Aí eu falei, ah, tá descendo. Na hora que eu virei na rua... Cheguei lá, passei no meio de todo mundo. Aquele monte de flash, fotógrafo e... Tava lá o Tyson no meio. Tranquilão, de fone de ouvido. Tudo... Belo. Belo, assim. Aí eu fui me enviando no meio da galera, assim. Entrei no meio, segurança vira pra mim e fala assim... Posso te ajudar? Eu falei, meu... Eu olhei... Ajudar o quê? Daí, meu, passei... Puta, dei de cara com o Tyson. Peguei a mão do Tyson, virei e falei assim... Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Em português? Não, falei em inglês. Falei, I love you. I love you. I love you. I love you. Mike, nossa, I love you. I learned to love boxe because of you. When I was 6, eu comecei a falar, porque eu comecei a assistir boxe, eu gosto de você demais. Eu gosto de você, entendeu? De infância, sou sua ídola. Daí ele... Obrigado. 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 Em português. Daí eu, Fiz bem assim, pra dar um abraço nele. Dei um beijo, aí ele veio, me puxou pela cintura e fez... No meu ouvido. E eu tremendo, né? Aí eu olhei e falei assim, vai. Vai. Fui embora. Saí correndo. Daí a galera ficou me taxando de louca, né? Todo mundo assim, né? Tipo, louca. Tipo, a louca, né? Fiquei com um pouquinho de vergonha, né? Porque só eu consegui chegar e falar. Eu tinha que falar, mas se eu não falasse, eu nunca mais ia dormir, eu acho. Porque ninguém tinha chegado, assim, e falado, ai, Tyson, Tyson. Daí a gente voltou pra galeria. Tinha um menino que é artista plástico. Aí ele desenhou uma tribal. Igual a do Tyson, sabe? E eu fiquei trabalhando o dia inteiro com essa tribal. Aí apareceu na TV. Parece assim... Eu abraçando o Tyson, dizendo I love you, I love you. Eu ouvi quando eu falei I love you. Dá pra ouvir eu falando I love you. I love you. I love, Mike, I love, nossa, you. I love you. E o repórter dizendo, e algumas fãs foram até mais assanhadinhas. Ai, as fãs assanhadinhas. Aí eu já fiquei revoltada. Eu fiquei puta, né, meu? Eu fiquei mó revoltada. Porque, meu, é ídolo de infância, não é que eu quero pegar o Mike Tyson. Porque eu sou fã do cara. Sou fã, ídolo de infância, pô. O Tyson. É o Tyson, pô. É o Tyson, pô. Eu sou a Erika e essa história aconteceu comigo, não com elas. Vocês são todas mentirosas, porque a mais boa sou eu. Eu sou atriz. Também é, sou atriz. Elas
sabiam que ele tinha sido preso, meu? Não sabia nem que ele tinha um tribal. Teve aquele lance da orelha também. Eu sei que ele comeu a orelha de alguém numa luta. Quem abraçou o Tyson fui eu, quem deu um beijo no Tyson fui eu, e quem ouviu um dele fui eu também. Porque eu que sou fã do Mike Tyson, não elas.